Hello, Samaresh, Neymar Júnior, tudo bem? Como é que você tá? Uma grande notícia para você. Você foi selecionado para participar do Junior Global 5 e representar seu país, que é a Índia. Parabéns, curti muito seu vídeo. Espero que a gente se veja logo. Um abraço, te vejo no campo. Valeu.